young and we didn't want to be exposed. Even though it was cold, we were never wearing proper clothes. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, smoking cigarettes behind the school. Always trying to be cool, trying to be those bad guys, you know. Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Gente, pensa no frio, olha a serração que tá ali. Muito frio e agora já são 6:05 da manhã. Tô indo aqui, começando minha caminhada. O marido tá vindo ali atrás, ele ficou abrindo a água dos cocos ali. Os cachorros tá aqui, né? Nossas companheiras de todo dia. Tô indo caminhar um pouquinho mais tarde hoje, porque dia de sexta-feira eu vou mais tarde, né? Eu levanto de madrugada pra rezar o rosário. Aí o rosário termina umas 6 e pouquinho. Aí, como tá fresquinho hoje, aí eu tô indo. Mas assim, a época que o sol tá muito quente, eu acabo não indo, né? Porque tem tempo que 6 horas o sol tá muito quente. Mas hoje tá bem geladinho. Vou de touca porque tá caindo uma neblinha fininha, sabe? Tipo uma serraçãozinha assim. E aí, como tá muito frio, a gente pode até gripar, né? Só que como eu fiz o costume, graças a Deus, tô firme na minha caminhada. Tem mais de um mês que eu tô caminhando todo dia, mesmo de domingo, né? De domingo eu não caminho, não. Aí eu levantei, passei o café, deixei pronto já, né? Mas aí eu só tomo quando eu voltar. Aí eu preparo alguma coisa pra comer e tomei o café. Aí eu tinha comentado com vocês, né? Que eu ia trazer o marido pra caminhada. E olha lá, ó. Na segunda semana que eu comecei a caminhar, ele começou a me acompanhar e a gente vem todo dia juntinhos. E os companheiros também. Olha aí. Pensa no tanto que eles ficam felizes, gente, de caminhar com a gente. Eles gostam demais, viu? Chegando, gente, e olha pra vocês verem, continua aquela neblina fininha, e mesmo a gente caminhando, hoje eu não suei, tá bem friozinho, viu? A gente caminhou 37 minutos, a gente caminha até rápido, sabe? É, eu queria fazer um percurso maior, só que quando eu ando muito, eu sinto muito dor na perna, aí por isso que eu faço esse percurso menor, né? Mas a minha médica falou assim que 30 minutos de caminhada todo dia já tá ótimo, né?
com constância. Quando a gente saiu, a gente abriu a água dos coqueiros ali e deixou molhando. Eu acho que eu não mostrei pra vocês não, né? Mas eu plantei um pé de buguevilha aqui, gente, ó. Que ainda falei pra vocês que eu ainda quero, se Deus quiser, fazer aqui a entradinha, né? Colocar a porteira de madeira e tudo. Ainda não deu pra gente fazer, mas, ó. Plantei aqui um pé de buguevilha. Já tá até saindo florzinha, ó. A gente deixa todo dia aqui uma hora caindo aqui água, porque a água cai bem pouquinha, tá vendo? Aí tem que deixar bastante tempo. Agora com esse tempão seco, os cocos já começou a queimar todas as folhas. E não pode, gente, tirar essas folhas aqui enquanto elas estiver meia verde, tá vendo? Que isso aí atrapalha o crescimento do pé de coco. Tem que deixar ela secar tudo, ficar bem seca pra tirar. Fica feio assim, né? Às vezes com as folhas meio secas, mas não pode tirar, não. Ó o tanto de tomatinho de novo, ó. Semana passada, no dia que Dani tava gravando, eu mostrei, né? Ela tirando aqui. Eu mostrei. Ela mostrou, né? Eu tirando. Olha aí o tanto que já tá. Vou ter que depois vir, porque tô sem vasilha pra colocar. Tá um monte. Eu vou lá esses aqui, que eu vou fazer uma... alguma coisa pra eu lanchar. Não sei se vai ser crepioca. Vou ver o que eu vou fazer lá. Pra eu tomar um cafezinho. E tá uma poeira, gente, um tempo seco. Olha. E é isso, embora pra mais um dia, né? Que Deus nos abençoe, nos inspire a fazer um conteúdo bem legal pra vocês, que eu nem sei ainda o que vai ser, viu, gente? Mas Deus vai capacitando a gente, não é mesmo? Deixa eu mostrar já pra vocês aqui as maravilhosas que amanheceram aqui hoje. Olha, gente, que lindeza. Tanto de botão abrindo hoje, ó. Olha a coisinha mais linda. Eu acho tão lindo aqui, ó. O orvalho. Aí nas folhas. Perfeito, né? Essa que abriu ontem. Olha a coisa mais perfeita. E olha aí o tanto de botão pra abrir. Dessa vez carregou bonito, viu? Meu pé de rosa. Ó, vou mostrar lilás. Que coisa mais perfeita. Ontem tinha amanhecido essa aqui aberta. Hoje amanheceu essa. Olha a perfeição, gente. Tá escura ainda. Fica bonita assim, né? A hora que o sol estiver claro, é que fica bonito de mostrar pra vocês. Mas olha aí, ó. O tanto de botão que amanheceu hoje. Que coisinha mais linda. Ó o tanto pra abrir. De dois brotos só essas aí. A amarela também. Tá cheia de botão. Já tem rosa aqui que abriu há uns 4 dias, tá velha. Essa aqui também já tem uns 2 dias. Ah, essa amarela não dura muito. Aquela ali dura um tempão, aberta, bonita. Essa aqui não. Tem outra aqui, ó, abrindo. Quando for de tarde, ela vai estar aberta. Na hora que o sol abre, que ela abre mais rápido. Está maravilhosa aqui minhas rosas, viu? Eu ia vir gravar aqui dando comida às galinhas, que vocês gostam de ver. Só que aí meu esposo já tava aqui dando, né? Aí, gente, ali ele colocou milho quebrado com mandioca pra elas. Aí ele joga um pouquinho de milho inteiro, mas elas gostam mais do milho quebrado, né? Agora ele já vai colocar o gado no pasto, né? Que à noite o gado dorme aqui. Pra juntar esterco, né? E também porque ele tá dando ração à tarde. Aí agora ele já vai soltar lá pro pasto. Gente, nossa vaquinha até hoje não deu cria. A gente tá aqui esperando, né? Mas já achou que ia ser em julho ainda. Mas ainda falta aí uns dias pra terminar julho, né? Mas capaz que ela vai dar cria em agosto mesmo. Aquela vermelhinha lá, ó. Chorona, essa mais velha aqui. Tá ali atrás do boi vermelho. Acho que tá com cria também, mas vai demorar um pouco mais, né? Ela pegou cria depois. Aí eu vou lá, que eu vou tomar meu café agora. Ele já chegou e tomou o café dele. Eu fui no banheiro escovar e pentear o cabelo. Aí ele tomou o café e depois veio dar comida às galinhas.
Eu ia fazer uma crepioca, só que eu desisti de fazer uma panqueca de banana. Ontem, essa banana aqui a gente comprou na compra do mês, mas ontem a gente tirou um cacho de banana ali. Tem um cacho de banana. Aí tem que aproveitar pra fazer receitinha, né? Eu gosto muito de comer banana, né? Eu como todo dia, gosto da saladinha de fruta com mamão. Como praticamente todo dia. Aí a hora que tá ali amadurecer, acho que eu vou fazer até um doce, sabe? Pra aproveitar. Porque banana amadurece muito rápido, né? Fazer uma panquequinha aqui de banana com aveia. Só tem aveia e flocos, mas é assim mesmo. É bom usar farinha mesmo, né? Da aveia. Eu gosto de comprar ela mais em flocos. Aí eu coloco uma banana, um ovo. Misturo tudo aqui, ó. Aí eu coloco aqui uma colher de farinha de aveia. No caso, vai ser os flocos, né? Vou colocar duas colheres. Aí eu gosto de colocar também um pouquinho de canela, porque coisa de banana super combina com canela, né? Eu gosto de pôr um pouquinho de mel. Melzinho de abelha que eu ganhei aquele dia da feira, ó. Delícia. Aí eu corto aqui uma bananinha, coloco por cima. Pra dar mais cara de panqueca de banana, né? Here in the moment.
Pessoal, ontem eu faxinei minha casa inteira, tá tudo organizadinha hoje, né? Aí eu tava só aqui dando uma ajeitadinha no sofá, porque sempre amanhece uma baguncinha de almofada ali, né? E também tava arrumando minha cama. Dani levantou já a cama dela, inclusive já até saiu, foi ali buscar um leite na casa do meu irmão pra mim. Aí aqui eu não vou nem varrer, porque tá limpinho, tá vendo? Só tem mesmo à vista, assim, umas marcas de chinelo, que a gente passa, fica nas marquinhas. Aí quando tá assim limpinho, que não precisa nem de varrer, nem de aspirar, eu coloco álcool aqui, ó, álcool e aquele limpador perfumado, sabe? Pra ficar cheirosinho. Coloquei água também, e aí você vai, ó, borrifa um pouquinho assim no piso, e vai passando, e vai brilhando, gente. Isso aqui, ó, quando o piso tá limpinho, uma mão na roda, viu? Agora, se tiver sujo, com terra, não pode, sabe? Tem que aspirar direitinho. É porque tá limpinho mesmo, que a gente limpou tudo ontem. Aí é só passar uma vez, assim, na casa toda, ó. Pra poder tirar as marquinhas de pé. Mas nos corredores a gente passa mais, né? Aí eu gosto de passar. Já dei aquele tapinha aí na casa, gente. Ó o brilho do piso pra vocês verem. Passei o mop fora uma vez só pra tirar as marquinhas de chinelo, né? Ontem eu tinha tirado os tapetes pra lavar, troquei ontem o tapete, né? Tem tapete limpinho aqui e ficou assim, ó. Tudo organizadinho, graças a Deus. Ontem foi canseira, viu? Porque a gente jogou água no rejunte, esfregou tudo, né? Mas graças a Deus tá tudo organizadinho. Ó, aqui o cartinho de Gabi, que eu tinha trocado as roupas de cama ontem, ó. Tudo limpinha. Quartinho de Dani também organizadinho, que ela arrumou mais cedo. Aqui também. Meu quarto também. Tinha trocado as coisas de cama, ó. Só estendi. Aí falta colocar tapete aqui que eu tirei pra lavar ontem e ainda não coloquei. Mas o banheiro também tá limpinho, tô organizado. Aqui na cozinha eu lavei a loucinha do café. E nem passei pano aqui, eu dei uma varridinha, né? Porque aqui cai muito farelo. Às vezes a gente vai fazer uma coisa e cai farelo, mas tá limpinho também. E aqui fora, gente, eu ontem lavei também, porém não tá tão limpo, né? Parte de fora você já sabe, venta, cai poeira, né? Então não fica limpinho. Mas hoje eu não vou limpar, tá muito frio pra mexer com água. A neblininha ainda não passou, ó. Depois vou mostrar, olha ali pra vocês verem, ó. Lá naquela serra, tá branco de neblina, tá bem frio aqui fora. Lá dentro tá quentinho, mas você sai aqui fora, chega a arrepiar, viu? E aí eu vim aqui já também, passei a vassoura aqui. Não mostrei, mas já dei uma varridinha aqui, tirei as folhinhas que vai cair na noite, né? E o pé de abacate agora carregou de flores, ó, pra você ver. Passou a mais a temporada das folhas e agora são as flores do abacate e também as flores ali do pé de manga, né? Que tá caindo bastante. Cheio de florzinha agora, logo vai ter muita manga. Ó, meu pé de coco dessa vez agora soltou cacho e até que vingou, porque não tava vingando não, gente. O senharol vinha e comia tudo e caía os cocos no chão, né? Aí agora até que vingou ali uns cocos. Aqui tem uns amadurecendo já também, ó. Tem uns saiu ali também. Daqui um dia tem muito coco aí pra gente fazer cocada, receita com coco, né? Ontem meu esposo tirou um aí pra mim e eu bati, usei e guardei o leite pra eu fazer uma moqueca hoje, que eu acho que eu vou fazer uma moqueca de peixe hoje. Aí já guardei, foi o leite do coco ali. Quando eu tenho coco assim, eu não compro leite de coco, né? Mas tem tempo que não tá tendo, né? Nós ficamos acho que quase uns 2 anos, gente. Desde que a gente reformou a casa, a gente ficou lá na casinha e não caía, a gente não tava mexendo com água aqui, não caía água nos pés de coco direito, eles não tava produzindo. Aí do ano passado pra cá eles começou, graças a Deus, a produzir, não tava vingando, mas dessa vez deu certo, ó. Até que tem bastante agora. Aí aqui, ó. Varri tudo também. Aí, gente, eu vou pegar as abóboras que eu falei pra vocês. Essas aqui, ó, que deu aqui no fundo. E aí tá tudo madurinha. E essas abóboras, gente, elas não são muito gostosas pra comer, não. É, tem algumas que sim, mas outras não, sabe?
Aí amadureceu tudo, a gente tem que pegar e aí a gente vai cozinhando para dar o porco. Aquelas que é melhor, que dá para comer. Essa semana eu tirei uma que tava até gostosa, né? Que a rama tava verde ali. Mas assim, tem umas que é grandona, que elas não são muito boas. Aí aqui na roça vocês sabem, né? Que a gente aproveita as coisas para cozinhar para os bichos, dar as galinhas, dar os porcos, né? Aí eu vou pegar, ó, tem umas ali, ó, que passou para lá. Eu vou pegar para poder guardar, porque as ramas, tá vendo que já secou? Só tem essa raminha aqui que ainda tá seca. Essa aqui que eu falei para vocês, ó, que é uma delícia. Essa aqui é boa, tá vendo? Essa aqui tá uma delícia. Até tirei uma essa semana, mas essa dessa outro pé aqui já não é muito gostosa. Olha lá, serra pra vocês verem, gente. Tampou de neblina. Muita neblina mesmo. Olha os pezinhos de banana que a gente plantou, ó, quando choveu. Hoje mesmo meu esposo já colocou água aí, já molhou, né? Tá molhando porque. Que esse tempão de seca, se não molhar, morre. Não vai muito pra frente, mas pelo menos mantém vivo, né? Don't scare you too much, babe. I wish to flatter, not a Pessoal, tirei essas aqui que estavam lá embaixo, olha aí. Aí tem mais algumas aqui que ficam em volta da horta também. Essas aqui já são mais gostosas para comer, sabe? Quero até aproveitar e pegar uma para fazer um doce. E olha aí nossa colheita de abóbora de hoje, gente. Que coisa mais linda, né? Tá muito bonita aqui as abóbora. Essas aqui, ó, tá no ponto de fazer um doce. Nossa, bem amarelinha, né? Tá bem madurona mesmo. E aí, gente, lembrando sempre que a gente tem que tirar com o talo, né? Porque se tirar sem o talo, elas não aguentam muito, não. Com o talo, assim, elas ficam até 6 meses aí, né?
pra gente poder ir dando os porcos. Mas não vai durar isso tudo, porque é pouquinho, né, gente? Eu tava aqui pensando, não sei se vocês se lembram, né, mais no início do canal, há 2 anos atrás, por aí, eu gravava a gente fazendo aquele monte de colheita de abóbora. Vocês lembram, gente? Mas era abóbora demais. Era bem aqui em cima, onde a gente plantou capim, ó. Foi a primeira vez que a gente plantou pasto, né? A gente foi e plantou as abóbora. E foi um ano bom de chuva, né? Então, produziu muita abóbora. Essas daqui, gente, só deu, assim, porque a gente molhou, viu? As que nós plantamos na roça do milho, deu algumas, mas deu bem pouquinha também. Não teve... Esse ano, eu tava até comentando com minha mãe outro dia, esse ano não foi esse o ano da abóbora, né? Porque tem ano que dá muita abóbora, e esse ano não. Quase ninguém colheu. Só quem colheu mesmo foi quem plantou e molhou, assim, né? Porque a chuva faltou na hora que ela estava florescendo, né? Mas gratidão, né, gente? Porque sempre a gente colhe, né? É bom demais. E aí depois eu vou falar com meu esposo, a gente vai arrumar umas covinhas ali, vai plantar a sementinha e molhar pra ver se sai, né? Porque a abóbora é assim, ela não gosta muito do tempo quente não, viu? Porque como ela necessita, ela é muito de rama, né? Ela tem que ter chuva, né? Nas folhas. Mesmo você molhando, não é a mesma coisa de quando tá, né, o período chuvoso. E a neblininha por aqui continua. Fui ali, peguei, foi meu chapéu, viu? Tava caindo neblina fria nas minhas bochechas. E eu sou muito fácil pra gripar, gente. Qualquer coisinha eu gripo, né? E quando muda o clima, assim, de hora pra outra, então nem se fala. Eu acho que eu vou continuar colhendo mais algumas coisinhas aqui, mas já tô quase entrando pra poder fazer um almoço, né? Que não fica tarde. Meu esposo ontem à tarde veio aqui e pegou uns tomates que tava maduro e umas bananas que eu falei pra vocês, né? Aí... Só que aqui ainda tem algumas coisas pra pegar, ó. Maxixe, esse pezinho de maxixe, ele dá sem parar, gente. Já tem, acho que já tem uns 2 meses que ele tá produzindo, sabe? E a gente tira e ele continua dando. Nunca vi desse jeito. Mas por quê? Porque tá molhado, né? Aqui onde ele nasceu. A gente não conta, não. Eles nascem aí, sabe? E vão produzindo bastante. Já dá um refogadinho. Quando é pouquinho, às vezes eu coloco no arroz, no feijão. Quando é bastante, eu faço um refogadinho assim com carne de sol. Fica tudo de bom. Olha aí. Hoje eu vou fazer tempero. Aí eu descasquei alho. O alho que sobrou, não é que a gente plantou ano passado. Mas eu vou tirar aqui, gente, pra mostrar pra vocês como é que já tá o nosso alhinho. Olha que maravilha. Se eu não tivesse, eu já podia estar usando, né? Pra fazer tempero. Mas eu tô tendo ainda. Vou tirar só uns 2 pra complementar meu tempero ali. E aproveitar e usar as folhinhas, ó. Que é muito gostoso pra colocar no tempero. Eu me lembro que minha mãe, antigamente, quando o alho dela acabava, que na roça tinha igual tá aqui, e às vezes não tinha nem cabeça, ela usava as folhas pra fazer tempero. E como tem uns pés que tá muito junto, não tem problema a gente tirar senão, tá vendo? Olha que maravilha. Foi tão bom ter plantado alho, porque a gente não comprou alho desde que a gente colheu, né? Deu pra até agora. Vai dar até pra quando a gente fazer a colheita. Olha pra essas folhas de couve, gente. O tamanho que tá isso aqui. Tá linda, não tá? Tá enorme. Eu comentei com vocês aí no vídeo, gente, ó. Que tinha tava aparecendo assim, tudo bicada. Meu esposo fez a mistura de mamona que eu mostrei pra quem não viu no último vídeo. E jogou. Deu uma aliviada, sabe? Elas não continuou, não. Agora essas folhas furadas aqui, eu gosto de tirar e jogar pras galinhas. Isso aqui é muito bom pras galinhas, gente. Couve, esse negócio verde da horta, né? Tem uns pés de rúcula que envelheceu, também tô jogando pra elas. E olha aqui, ó, o que que tá comendo. Esses besourinhos são terríveis. Tem que jogar mais hoje de tarde, vou até falar com ele. Tava a coisa mais linda do mundo, mas de um dia pro outro começou assim, bicando. Negócio de roça, assim, orgânica, é trabalhoso, viu, gente? A gente luta, luta, mas os bichos vêm, né? De um dia pro outro, eles fazem o estrago. Vou tirar umas folhas aqui, não sei se eu vou fazer hoje não, mas se eu não fizer, eu vou ver ali se as meninas querem. Minhas cunhadas sempre vêm pegar aqui. Tia Nisa veio ontem e levou. Ela tem as hortinhas dela também, mas estava pequenininha ainda, né? Aí sempre ela vem ou ela manda o esposo dela vir buscar a verdura. Tô quase perto de fazer a minha colheita de açafrão. Se quiser arrancar, já pode. Já tá tudo maduro, mas eu tô dando um tempinho mais pra arrancar, sabe? Aí não tô nem molhando mais. Tô deixando sem molhar pra... quando for arrancar, não tiver com as folhas muito verde. Essa cebola já tá secando as folhas pra gente tirar ela, porque tá no tempo já, sabe? Mas deu tanta folha, gente, acho que é porque a gente molha bastante. Aí eu falei com meu esposo, vamos parar de molhar por uns 3 dias, pra ver se ela amadurece, né? Tá vendo que essas brancas aqui já tá começando a cair os pés? Já tá amadurecendo. Gente, eu vou mostrar pra vocês o tamanho dessa cebola. Esse dia eu ranquei uma, deu quase 1/2 quilo. Eu acho que essa deve estar dando 1/2 quilo. Olha aqui, gente. Vocês não tem noção não, viu? Olha o tamanho enorme.
Vou tirar uma só, porque só essa aqui eu faço ela 3 dias. Olha que coisa mais linda que tá aqui essas alfaces. Que delícia, eu ainda não tirei delas ainda. Tô comendo mais da outra lá do outro lado, né? Que lá tem bastante também. Mas eu acho que eu vou tirar um pé dela hoje, porque tá bonita demais, viu? E parece ser crocante. Vou tirar a cebola roxa também, que eu vou pôr no tempero. Isso aqui deu de Felipe aí, grudado uma na outra. Deixa eu até pegar outro cesto, porque essa aqui já tava com banana e coisa, já encheu. Olha aqui, gente, o tamanho desse pé de alface, que coisa linda. Essa aqui é alface americana, olha o tamanho. E essa aqui também tá com os pés bem grandão. O coentro tá uma delícia também. Ó, bem novinho, bem verdinho. Eu já quero plantar mais sementinhas, né? A cenourinha vai crescendo e eu tenho que vir raleando ela logo mais, né? Porque nasceu demais, ó. Raleando e limpando o matinho de dentro. Ó como é que ela tá cheia de mato. Essa cebola aqui também, ó, já tá boa de tirar. Ó a beterraba, gente, o tanto que cresce ligeiro. Esses dias eu mostrava plantando, né? Olha o tamanho que já tá as cabeças. Já dá até pra tirar se quiser, ó. Vou até tirar uma aqui pra vocês verem o tamanho que já tá. E essa aqui tá uma delícia fazer salada, né? Novinha, olha que delícia. A ruca que eu falei pra vocês que eu tô jogando pras galinhas, essas daqui, gente, ó. Tá bem dura, dando flow. Aí todo dia eu jogo um pela pra elas, né? Que elas gostam muito de um verdinho assim. Essa daqui é da que eu tô tirando, né? Pra fazer. E tem essa ali, ó. Bem novinha também. Tem tomatinhos aqui, ó. Bom de pegar também. Ontem eu peguei uns, fiz na salada do almoço. Tava com pressa, não tirei tudo, né? Agora eu vou terminar de tirar aqui o restante. Esses aqui não é daqueles muito pequenininhos, não, sabe? Eles são muito gostosos. E olha os meus pés de colchineta, gente. Tanto que tá bonito. Hoje eu não vou tirar, não. Essa semana eu fiz saladinha. O pessoal aqui de casa gosta mais da salada, né? Não gosta muito assim quando eu refogo. Minha salsinha também tá bem lindona. E essa outra alface aqui é uma mais nova que eu mudei aquele dia também. Tá bem grande já, ó. Logo mais a gente vai estar fazendo colheita de cenoura. Eu acho que ainda não tem raiz, não, sabe? Porque ela é bem novinha, eu acho. Deixa eu ver aqui se eu acho uma... Com o caule mais grossinho, só pra gente ver como é que tá. Porque não tá boa de tirar, não. A cenoura tem 1 mês e pouco. E a gente costuma tirar com 3 meses, né? Deixa eu ver aqui, parece que já tá começando a sair uma raizinha, ó. Tá vendo? Ela tá mais ou menos nesse tipo aqui, gente, ó. Tá bem novinha ainda. Logo esses tomates aqui já vai estar bom de fazer a colheita também. Porque tá carregadinho, ó. Vim, coloquei as estaquinhas. Se Deus quiser, logo a gente vai estar colhendo brócolis. Pegaram tudo, ó. Logo começa a soltar os cachinhos, né? Aqui é o alho poró, novinho, que eu plantei agora de pouco. Eu tenho um pé grandão aqui. Eu acho até que eu vou tirar ele pra eu usar. Porque logo vai ter mais, né? E o bicho tá ruim de arrancar, porque tá, ó, tá fundo. Eu tô com a mão só, deixa eu tirar aqui e já mostro. Quem disse que eu consegui arrancar com a batata, com a cabeça? Eu não consegui, não. Fui puxando, puxando, arrancou as folhas tudo. Quase levei um tombo pra trás. E não soltou, não. Tá muito fundo. É bom que agora ele volta e brota, né? Quando a gente corta assim só o caule, eles voltam e brotam. E olha aí, gente, a nossa bênção de colheita de hoje. Quanta coisa boa a gente pegou, viu? Isso que a gente nem pegou nem metade das coisas que a gente tem aqui na horta, né? E no quintal, ó. Então foi tomate, maxixe, alho, alho poró, beterraba, as bananas que meu esposo já tinha tirado ontem, né? Aqui alface, couve, salsinha, cebolinha e as abóboras. Riqueza maior não há, né, gente? Do que a gente poder plantar, trabalhar e colher. Momento mais satisfatório é esse aqui da colheita, né? É bom demais. E por aqui, gente, já fui adiantando algumas coisas, coloquei fogo ali no fogão de lenha. Vou fazer um doce de abóbora. Olha pra vocês verem que abóbora mais linda, pessoal. Chega, tá suando assim. Lembro meu pai costumava falar que quando a abóbora ela soa assim é porque a abóbora é boa, né? E essa aqui realmente tem cara de ser muito gostosa. Eu vou utilizar ela pra fazer um doce. Parti aqui pra tirar uma foto. Olha que linda a cor que tá. Eu vou aproveitar e guardar a semente pra replantar de novo, né?
Eu vou fazer hoje uma moqueca de peixe. Aí mais cedo eu tinha tirado o peixe e temperado, né? No caso aqui eu coloquei só um pouquinho de sal, um pouquinho de suco de limão e pimentinha do reino. Já tá bem temperadinho, porque depois eu vou temperar ali com o restante dos temperos, né? Aí já fui cortando aqui bastante cebola, tomate, alho poró, pimenta de cheiro. Aqui, gente, esses pimentões tem dos três aqui. Tava congelado, né? Porque quando eu compro assim, que eu corto, como eu sei que pode perder, eu pego, pico e congelo, né? Então, na hora de usar, é só colocar direto na panela. Tirei agora. Pessoal, já piquei a abóbora e lavei. Me rendeu, gente, 1,3 kg de abóbora, tá? Eu piquei ela mais pequenininha assim, pra poder o doce cozinhar mais rápido, né? Aproveitar o forno quando a gente vai fazendo almoço. Aí o tacho até quente aqui, eu vou acrescentar. Não precisa de pôr água, viu, gente? Dor de abóbora, ela cozinha só com a água do seu próprio cozimento que sai e com o açúcar, que daqui a pouco eu já vou acrescentar. Dando pra buscar leite pra mim, eu coloquei pra ferver aqui. Deixar aqui mesmo. E eu já vou também ali agora temperar minha moqueca. Eu faço o meu peixe com banha mesmo, sabe? Porque a gente tempera aqui em casa com banha. Mas a gente sabe que a verdadeira moqueca, né, é feita com azeite e dendê. Mas aqui a gente não gosta não, tá? Por isso que eu não uso. Aí vou colocar aqui a banha e já vou fritar o alho também, que eu soquei fresquinho aqui. Vou colocar o alho, como já temperei o peixe com sal, né? Vou colocar só alho. Já vou colocar um pouquinho de colorau, de açafrão, que eu gosto de ficar coradinho. Já vou colocar aqui pimentinha de cheiro e cebola, né, pra dar uma dourada. Pimentão. Um pouquinho do alho poró. E depois eu coloco por cima, né? A abóbora já começa soltando água, ó. Daqui a pouco eu vou colocar o açúcar. Vou colocar o peixe aqui, gente. Eu vou complementar aqui com o restante das coisas agora, ó. Vou jogar um pouquinho de lemon pepper, esse temperinho é maravilhoso pra peixe, pra carne de coco, né? Uma delícia. Ó, eu tava falando com vocês mais cedo do leite de coco, tá até frio, que tava na geladeira que eu bati o coco, né? Tem um copo aqui, dá uns 250 ml. E a minha moqueca eu cozinho só no leite de coco, eu não coloco água, sabe? Aí vou colocar aqui já. Aí depois eu vejo, né, se eu preciso acertar mais sal, porque realmente tem hora que o sal que a gente coloca não fica bom. Mas aí a gente vai experimentando e vendo se precisa de colocar mais sal, né? Eu já vou tampar, ela vai cozinhando devagarzinho aí. E esse peixe que eu tô usando aqui, gente, é o dourado. Agora, gente, eu vou colocar o açúcar aqui, que já começou a faltar água. Eu medi 2,5 xícaras de açúcar, tá? Aqui eu tenho cravo. Eu tirei um coco e eu vou ralar. Daqui a pouco eu vou acrescentar coco aqui também. De tudo que você coloca o açúcar, ele já começa, né, a soltar mais água ainda. Aí não precisa mexer não, ele vai cozinhando, de vez em quando vem pra garantir que não tá grudando, né, que eu coloquei bastante fogo, eu tô com pressa, ó, bastante fogo aí. Aí, gente, já tinha feijão cozido, eu coloquei aqui pra esquentar, já tava temperado, porque eu fiz ele temperadinho ontem, ó, o peixe já começou a ferver ali. E eu vou fazer rapidinho só um arroz. E aí eu acho que eu vou fazer couve, né? Já que eu trouxe couve, vou fazer uma farofinha de couve. Já tô aqui, gente, finalizando o almoço. Olha aqui a moqueca, que delícia. Finalizar aqui com cebolinha e coentro, né? Que eu acho que peixe super combina com coentro. Ficou bem caldeadinho. Aqui o feijão, que eu só esquentei, ó. Mas que tá bem gostoso. Eu fiz ele com linguiça calabresa e toucinho, ó.
quentinho aqui. A gente tira do fogo e ele continua fervendo. Aí eu fiz aqui arroz com cenoura e vagem. Fiz também uma farofinha de couve com torresmo. Olha aí. E uma saladinha de alface, tomate, pepino, cebola. Joguei azeite, pouquinho de chimichurri, né? E tá tudo temperadinho. Graças a Deus, tudo pronto, né? Peixinho também fica bem cozidinho aqui no caldo. Olha aí, ó. Esse caldinho é tudo de bom, né, gente? Nossa, eu amo demais, ó. Isso aqui dá um pirãozinho. Aí quando sobra assim à noite, eu vou e faço, sabe? Um pirãozinho de peixe. Fica muito bom. Aí, pessoal, o doce tá bem reduzido aqui já. Aí eu fui ali, ralei o coco fresquinho. Eu vou acrescentar aqui o coco. Uma xícara de coco. Deve estar dando mais de 100 gramas. Coco fresco pesa mais, né? E agora eu vou deixar ele terminar de cozinhar. Tá vendo que já tá desmanchando aqui a abóbora? Eu quero que ela fique bem desmanchadinha, que eu quero o doce cremoso. Eu não vou fazer de corte, não, viu? Vou fazer ele pra comer com colher mesmo. Vou fazer meu tempero aqui, gente. Vou mostrar pra vocês, porque teve algumas seguidoras que pediu, Lia, mostra como você faz seu tempero caseiro. Eu, ultimamente, tô fazendo sempre ali fora no pilão de madeira, mas só como hoje eu tô bem corrida aqui, né, porque eu preciso sair mais tarde, aí eu falei, ah, daqui eu vou lá, lavar esse pilão e tudo, vai demorar muito, daqui tem que esperar o pilão secar, deixar bem sequinho, né, que é de madeira. E aí, gente, vou fazer aqui no processador. Eu tenho esse processador, que ele vem, né, junto com o liquidificador. Assim, eu gosto de fazer tempero nele quando tem mais alho, mais coisa, sabe? Porque quando você coloca pouquinho, tipo, tá aqui, não tem muito, tá vendo? Aí ele não tritura muito bem o alho. Fica meio grande, sabe? Assim, uns pedaços. Eu não gosto muito, mas como eu tô com pressa, eu vou fazer aqui nele mesmo. Eu tinha descascado o alho ontem, já tava descascado. Esse alho aqui é o restinho de alho que a gente tá comendo, que a gente plantou ano passado. Ó como é que tá nascendo, tá vendo? Tá ótimo pra plantar. Aí aqui eu piquei cebola branca, cebola roxa, aqui eu tenho salsinha que eu gosto de colocar junto, pimenta de cheiro, que eu tirei ali do pezinho ali, já tá cheio de pimentinha. Aqui é o alho fresquinho que eu peguei na horta, juntamente com as folhinhas, aí eu cortei também um pouquinho de alho poró, pimenta malagueta, só coloquei uma porque essa aqui tá grandona e arde, viu, gente? Aí pimentão, eu gosto de colocar ele já maduro, né, vermelho assim, que fica um colorido bonito. Olha aqui o tanto de pimenta. Essa aqui eu lavei pra poder depois tirar os talinhos e fazer conserva. Meu esposo ama pimenta, assim, conserva de pimenta. Eu vou acrescentar tudo aqui. Pode colocar de uma vez, quanto mais ele fica mais cheio, mas ele bate melhor, né? Eu gosto de acrescentar junto um pouquinho de azeite pra ajudar a bater. Ó, gente, já processou aqui todos os temperos, aí agora eu vou acrescentar aqui na bacia e vou colocar um pouquinho de sal. I was lost in a city dream and I was at home again beside the stream. Then you walked past me. And you saw me and smiled. E olha aí, gente, que maravilha. Temperinho delicioso. Agora é só temperar aquelas comidas bem gostosas, né? Ficou só o ouro. O doce ficou pronto, gente. Eu até passei aqui pra tigela e vim mostrar o resultado final pra vocês. Olha aí, gente. No final, igual eu falei pra vocês, eu fui dando uma mexida com a colher pra ele ficar bem cremosinho, sabe? Sem pedaço, que eu gosto assim, mais lisinho. E olha como que ficou, ó. Com bastante coco. E depois que ele esfria, ele cria uma consistência mais firme também, né? Que aqui tá quente ainda. Eu gosto dele mais friozinho. Então, depois que esfriar, eu passo uma vasilhinha fechada, coloco na geladeira. Mas olha aí o resultado, ó. Experimentei um pouquinho aqui, tá muito bom. Tô aqui terminando de editar esse vídeo pra vocês, passei só pra dar tchau e agradecer a cada um de vocês que assistiram, que interagiram, meu muito obrigada, viu? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.